falar de um homem que tem a solução pra tua vida. Este homem é Jesus, que ao céu nos conduz. Ele é a esperança de vida. Não desista, não pare de adorar, pois o caminho tem espinhos pra pisar. Se as lutas vêm te assolar, pois Jesus tem sua luz pra nos guiar. Ele faz o impossível acontecer. Dá paz e alegria ao teu ser. Ele renova tuas forças e te enche de poder, só pra te fazer vencer. Não desista, não pare de adorar, pois o caminho tem espinhos pra pisar. Se as lutas vêm te assolar, pois Jesus tem sua luz pra nos guiar. Não desista, não pare de adorar, pois o caminho tem espinhos pra pisar. Se as lutas vêm te assolar, pois Jesus tem sua luz pra nos guiar. Não desista, não pare de adorar, pois o caminho tem espinhos pra pisar. Se as lutas vêm te assolar, pois Jesus tem sua luz. Pois Jesus tem sua luz pra nos guiar.